Olá, amores, a paz do Senhor a todos, tá? Gente, hoje estou aqui para mais um vídeo no canal. Hoje vai ser um vídeo de bolo, tá certo? Confesso que vai ser um bolo aí, já vou mostrando de massa preparada, mas o intuito desse vídeo é esclarecer para algumas pessoas que no meu vídeo da resenha do meu fogão de Maltec Topázio perguntaram se o bolo assava por igual, se não ficava tipo uma parte mais baixa, outra mais alta. Enfim, eu vim esclarecer, mostrar para vocês, por isso que é importante vocês assistirem o vídeo, comentar, tá certo? Dar opinião, perguntar, porque aí a gente vai tentando esclarecer na medida do possível, tá certo? Então hoje eu vim trazer esse bolo. Asso sempre os bolos aqui, nunca ficaram com a parte mais alta nem baixa, tá, gente? Assa por igual. Então é isso. Antes de mostrar aqui tudo que eu vou fazer, vou tirar outra dúvida também que perguntaram. Por conta que os pés da frente do fogão, ele é mais largo e o de trás, ele é mais fino. Então, a questão é que as pessoas ficam em dúvida, por conta do pezinho de trás ser mais fino, dá a impressão de que ele é mais baixo. Gente, ele não é mais baixo, ele é fininho, mas a altura é a mesma da frente. Então, por isso, o bolo assa por igual, tá certo? Então, eu espero muito que vocês tenham entendido. Qualquer dúvida, pode deixar os comentários aqui no vídeo, que na medida do possível, eu venho falando para vocês, mostrando. Se for necessário trazer outro vídeo, eu trago para o canal, não tem problema nenhum, por isso é importante vocês comentar. Mas também, se você é novo no canal, gente, vai aí se inscrevendo, tá certo? Ajuda a família a crescer, deixa o like, comenta, compartilha o vídeo, tá certo? Como eu falei, vai ser um vídeo de massa preparada. Eu vou estar usando essa marca aqui, que é a Flashman. Gosto muito, tá, gente? Mas aí você usa a marca da sua preferência. Vou deixar aí na descrição do vídeo tudo que eu usei, tá certo? Embora aqui tenha cola, né? Que aqui tá falando, você vai colocar um refil, 160 ml de leite gelado, 3 ovos e 3 colheres de sopa. Então, aqui está as 3 colheres de sopa, 3 ovos, 160 ml de leite. A única coisa que eu vou acrescentar para dar um tchan nesse bolo vai ser o milho verde, tá certo? Aqui tem uma latinha, mas pode ser de sachê também. É porque eu gosto de lavar o milho, então tá aqui nesse escorredorzinho, para tirar aquela samoura que vem no milho, tá certo? Que é a conserva dele. E aqui tá o Turbo Chef, que é onde eu vou triturar o milho. Então eu vou misturar tudo, depois eu venho mostrar para vocês, tá certo, gente? Com o maior carinho, esse bolo fica uma delícia. É simples, é de massa preparada, mas com um cafezinho cai super bem. Então agora eu vou misturar tudo aqui e venho mostrar para vocês, tá, gente? Então até daqui a pouquinho. Então, amores, aqui eu já coloquei tudo, não quis misturar, que é para mostrar para vocês. Então, aqui eu coloquei o sachê da massa preparada, as 3 colheres de sopa, os 3 ovos. Só falta acrescentar o leite, mas o leite eu vou acrescentando de acordo, eu for batendo, tá certo? E outro ponto aí que eu vou esclarecer para vocês, me perguntaram sobre as grelhas do forno, né? Ele tem 2 andares, então perguntaram se os bolos assam por igual. Gente, eu confesso para vocês, sou bem sincera, eu ainda não testei assando os dois bolos para dizer com precisão para vocês. Eu creio que sim. Mas como aqui tem pouca gente, eu nunca asso dois bolos de uma vez. Mas qualquer dia desse eu faço o teste e venho trazer aqui pro canal. Portanto, fica ligadinho, ativa o sininho para poder ficar sabendo de tudo que eu postar aqui no canal, tá certo, gente? Então é isso. Agora eu vou bater aqui, ó, gente. Normal, sem problema nenhum. Vou batendo. Ai, gente, eu confesso que é relaxamento meu, né? Já era pra ter meu tripé para fazer uns vídeos de maior qualidade para vocês. Mas em breve eu vou ter o meu tripé sim, tá? Eu vou ter que pausar aqui o vídeo para poder misturar toda essa massa, né? O bom de massa preparada é que jogou tudo ali e você já mistura, né, gente? Não tem muito segredo aí para você fazer esse bolo, tá? E fica super gostoso. Então deixa eu pausar aqui, tá, gente? Deixa eu desligar. Pra mostrar pra vocês aqui o final. Quando eu tiver já batido, que for colocar o milho, eu mostro pra vocês. Pronto, amores, bati aqui bem o bolo, tá certo? Fica assim, ó, a massa, essa consistência assim, homogênea, tá certo? O milho já tá ali triturado no Turbo Chef. Eu vou passar pra aqui agora. Não lembro se eu falei pra vocês, se eu não falei, agora eu vou falar novamente. O forno já está pré-aquecendo ali a 180 graus, tá? Por 10 minutinhos, tá certo? Agora eu vou passar o milho para cá, vou só dar uma misturada e colocar aqui na forma. Essa forma que eu vou estar usando aqui para fazer esse bolo de massa preparada, ela tem 22, tá? Por 9 de altura, tá certo? 22 de largura por 9 aqui de altura, tá? E essa massa preparada, ela é, gente, de
450 gramas, tá certo? Então, agora eu vou passar o milho pra cá, ó, gente. Sem mistério nenhum. Vou ter que dar uma pausa pra raspar aqui bem, ó. Ficou bastante milho aqui. Vou só dar um pausa aqui rapidinho. Pronto, bolo batido, né? Já misturei aqui, não fiquei batendo, tá, gente? Só dei uma misturada mesmo pra entrar bem, né? O milho ficar bem misturado aqui com a massa. Agora eu vou passar pra aqui e vou levar ao forno e venho mostrar pra vocês. Pronto, amores, o bolo passado pra forma, tá? Já raspei bem ali. Então agora eu vou levar pro forno, tá certo? Vamos lá comigo. Tem um detalhe aqui, tá? A lâmpada do meu forno queimou. Mas não tem problema, não vai impedir aqui, tá, gente, de assar o bolo não, tá bom? Então, vamos lá, vou abrir aqui o forno e vou colocar nessa parte aqui de baixo, ó. De 30 a 35 minutos. Quando tiver bom, eu venho aqui dar uma olhadinha com vocês pra tá tirando do forno, tá, gente? Então, é isso, vamos aguardar e quando estiver pronto eu venho mostrar pra vocês, tá? Então, amores, olha só como tá aqui o bolo, ó, no forno, tá vendo? Tô clareando aqui com a lanterna do celular pra poder gravar pra vocês. Só que ele ainda não tá bom, como vocês podem ver. Eu vim só mostrar a etapa dele, ó, como ele vai assando por igual, tá, gente? Sem problema algum, tá certo? Esse forno é maravilhoso. Então, quando ele tiver prontinho, no ponto certo, eu venho tirar aqui pra mostrar pra vocês, tá bom, amores? Então, é isso. Então, amores, vim só esclarecer pra vocês rapidinho aqui como foi que queimou essa lâmpada do forno, tá certo? Eu fui abrir aqui o forno, né, pra ver o preparo e acabei fechando a tampa, né, fechando a portinha do forno com ele ligado ainda. Então, eu não tinha desligado o forno, quando eu escutei já foi o estalo. Então, por isso que queimou a lâmpada do forno, tá certo, gente? Então, é importante a gente ficar atento, né, foi a primeira vez que aconteceu, mas isso acontece, né? Então, é isso, essa semana eu vou estar comprando a lâmpada. E é isso, gente, eu quis esclarecer pra vocês como foi que queimou a lâmpada, tá bom? Então, gente, o bolo aqui, ó, ele já tá bom, tá certo? Eu vou abrir aqui junto com vocês pra furar aqui, ver se ele realmente tá bom por dentro, tá certo? Então, pera aí, rapidinho, deixa eu abrir aqui, né, com cuidado pra não me queimar. E deixa eu puxar aqui a grelha um pouco pra frente pra tá furando, tá, gente? Vamos ver, fazer o teste juntos. Ó, gente, tá maravilhoso, não tá melando nem nada. Então, isso quer dizer que o bolo já está pronto, tá certo? Eu vou tirar ele daqui, passar pra um prato. Daqui a pouco eu venho mostrar pra vocês, venho cortar, tá certo? Então, como vocês podem ver, o bolo fica todo por igual. Mas eu vou mostrar melhor pra vocês no prato, daqui a pouquinho. Que coisa mais linda, gente. Ó, muito fofo, minha mão tá limpa, tá? Mas tá muito quente, eu vou deixar ele esfriar um pouquinho pra passar pro prato. Mas o cheiro que tá aqui, gente, vocês não têm noção. Aquele cheiro gostoso, sabe? De bolo de fubá. Que aquela vontade de tomar um cafezinho. Então, quando esfriar um pouquinho, eu vou passar pro prato. Amores, olha aqui a fofura. Vê só, gente. Aqui é a parte do fundo, tá? Pra vocês verem como desenforma super bem, ó. Tá? Agora eu vou virar o lado pra mostrar pra vocês e cortar, tá certo? Tá bem quentinho. Pra tomar com cafezinho, ó, gente, tá vendo? Ele fica todo por igual, tá certo? Então, não se preocupe nessa questão do forno de achar que vai ficar com um lado mais baixo, outro mais alto, não, tá bom? Então, amores, aqui está o resultado do bolo. Ó só. Muito fofinho, ó. O dedo está limpo, fofíssimo, tá? E agora eu vou cortar aqui pra mostrar pra vocês por dentro, tá certo? Cortar uma fatia generosa, porque maridão tá ali e vai comer, tá certo? Deixa eu tirar aqui pra mostrar pra vocês. Ó, gente, como ele fica fofinho, gente. Fofinho demais. Ó. Deixa eu mostrar aqui melhor. Deixa eu pegar aqui, minhas mãos estão limpas, ó, gente. Muito fofo fica esse bolo, tá? Fofíssimo, aqui já tem um cafezinho aqui à espera, tá? E o vídeo foi esse, amores. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijão, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo que eu agora vou saborear, tá certo?